PGJ assina ordem de serviço para a construção de nova sede em Jaciara. O Procurador-Geral de Justiça de Mato Grosso, José Antônio Borges Pereira, assinou nesta quarta-feira, dia 15, em Jaciara, a 146 quilômetros da capital, a ordem de serviço para a construção da nova sede da Promotoria de Justiça na cidade. O novo prédio será erguido em um terreno de 3.129,64 metros quadrados, permutado com a Prefeitura Municipal. Terá 482,94 metros quadrados de área construída e abrigará as promotorias das comarcas de Jaciara, Juscimeira e Dom Aquino, que foram unificadas, atendendo ainda a população do município de São Pedro da Sipa. Serão investidos 2 milhões na obra, que tem prazo de conclusão de 12 meses, ou seja, deverá ser entregue em dezembro de 2022. Contará com 4 gabinetes para promotores de justiça, recepção, sala de espera, um mini auditório, espaço infantil, estacionamento, dentre outros serviços. Sua localização é bem próxima ao fórum da cidade, facilitando o deslocamento de promotores, servidores e da população entre as duas instituições do sistema de justiça. Além do Procurador-Geral de Justiça, participaram do ato de lançamento da obra o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Max Russi, que é morador da cidade, a prefeita municipal Andréia Wagner, o presidente da Câmara de Vereadores, vereador Clóvis Pereira, a promotora Cíntia Quaglio Gregório Antunes, vereadores e outras lideranças locais. Jaciara é um polo da região e, por isso, já havíamos tomado a decisão administrativa de centralizar aqui também as comarcas de Juscimeira e Dom Aquino, por uma questão de economia de recursos. A cidade sempre apresentou grande número de demandas, pois fica entre Rondonópolis e Cuiabá. Antes, vivia da cana-de-açúcar, mas sua economia passou por mudanças nos últimos 20 anos e hoje tem uma demanda processual muito grande, afirmou José Antônio Borges Pereira, lembrando que já atuou como promotor por 3 anos na cidade, no início da sua carreira de Ministério Público de Mato Grosso. Na época, recordou, a promotoria dispunha apenas de uma sala disponibilizada pelo fórum. Posteriormente, foi construída uma sede própria, na região central da cidade, que com o passar dos anos foi ficando pequena, situação que se acentuou com a unificação com as comarcas de Juscimeira e Dom Aquino. Diante da necessidade de contar com instalações maiores, foi feita uma permuta do prédio atual com o terreno da prefeitura onde será construída a nova sede. Segundo a promotora de justiça Cíntia Quaglio Gregório Antunes, que em fevereiro de 2022 assumirá a coordenação das promotorias, com a unificação com as comarcas de Juscimeira e Dom Aquino, faltam espaços adequados para a atuação de promotores, servidores e atendimento ao público. Na sede atual, não há espaço para a realização de audiências públicas e para atender a comunidade adequadamente, pois o pequeno auditório foi desmontado para abrigar setores administrativos, afirmou Cíntia Antunes, que atua no município com as promotoras Itamara Guimarães Rosário Pinheiro e Cássia Vicente Miranda Rondo. O procurador-geral José Antônio Borges, durante sua fala, pediu ao Departamento de Engenharia da Procuradoria-Geral de Justiça que dê prioridade a esta obra, pela grande demanda de atendimento da população, pela falta de espaço adequado para os nossos promotores e colaboradores e pela distância da atual sede do fórum, o que dificulta o deslocamento entre a promotoria e o fórum, cuja sede já veio para esta região da cidade. Muitas vezes, quando a população precisa recorrer ao judiciário, a porta de entrada é o Ministério Público. E agora, a distância do fórum será de apenas cerca de 200 metros. É importante lembrar, prosseguiu o procurador, que o Ministério Público, a partir da promulgação da Constituição de 1988, não atua apenas na área criminal. É uma atuação muito mais ampla, nas áreas de saúde, meio ambiente, educação, idoso. Esse é o papel do Ministério Público, fazer a defesa individual ou coletiva da população. Ao falar na solenidade, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Max Russi, destacou a parceria que tem marcado a relação entre o Poder Legislativo e o Ministério Público. O procurador José Antônio tem feito um grande trabalho à frente da Procuradoria-Geral de Justiça. Ele tem um relacionamento muito forte de confiança com a Assembleia,
conseguindo fazer com que as demandas, os projetos do Ministério Público tenham um trâmite rápido. E agora está lançando esta bela obra, que possibilitará aos servidores da instituição melhores condições de trabalhar e um melhor atendimento à população. Como ele mesmo destacou, há servidores trabalhando na atual sede em salas insalubres. Esta iniciativa representa um ganho também para a Prefeitura de Jaciara, pois foi feita uma permuta do prédio do Ministério Público com o terreno da Prefeitura. O prédio atual ficará com o município e será utilizado para abrigar órgãos municipais. Já a prefeita Andrea Wagner destacou que a localização do terreno onde será construída a nova sede da promotoria é bastante favorável, pois além de já abrigar o fórum, a região vem se desenvolvendo. Com a obra, esta região da cidade está sendo valorizada, favorecendo uma população que sempre se sentiu à margem, pois tudo era direcionado para o centro da cidade. Mas hoje se está mudando. No futuro virão para cá a Prefeitura, a Câmara de Vereadores, o Batalhão da Polícia Militar, afirmou a prefeita. Esse foi um conteúdo do Ministério Público do Estado de Mato Grosso.